jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up those shoes of fun. Now the jingle hop has begun. Comida com o pato e vai estar a boca. Oh, meu Deus. Oh. Chica, queres talheres? Queres um guardanapo? Não sei, dá mais um bocado. Ah, pronto, lá vai. Pronto. Oh, meu Deus. Precisava que me chegasse aquelas coisas. Faz favor. Para cá. Que útil. É uma estrela. Ok, isto vai ser complicado tirar com uma mão. Com muito esforço lá se consigo. Vou mostrar na luz que é muito mais fácil. Luz. Uma estrelita. Os olhos estão grandes. Credo, não ser visto. O quê? Como? Pessoal, olhem o tempo. Isto está muito, muito chato. Eu espero mesmo que não chova. Tem coberto. Coberto quer dizer só ali. Só ali. Está completamente tudo branco. Branco, branco, branco. Branquíssimo. Tudo branco. Ali a penha. Vou-vos mostrar o telemóvel que a minha mãe comprou. Fomos ontem comprá-lo. É uma marca que ninguém conhece. Também não tenho certeza se posso mostrar. Estou ali. Pronto. Aqui. Liga de amigo. Tem aquelas fotos que ainda vem no telemóvel já preparadas. É muito chato isto que... Não, obrigado. Pronto. Agora vou-me vestir. Foquei em mim, amigo. Agora vou-me vestir, vou-me preparar porque estive na preguiça até agora, editei agora, acabei de editar o meu vídeo, estive a ajudar a minha mãe a escolher a prenda de Natal para a minha avó, que não posso dizer porque eu sei que alguém pode estar a ver o vídeo e depois descobre, por isso não pude, não posso dizer. Depois vocês vão descobrir mais tarde no vlog, porque eu vou fazer vlog até dia 24. Talvez até mais um bocadinho, depois eu vejo como está tudo a correr. Pronto. Vou-vos mostrar como é que... olha o espelho. Como é que está o tempo agora, porque está muito nublado, está muito chato. Eu só espero que não chova, mesmo assim a minha mãe depois me ligou de chuva. Por acaso de chover e eu não tinha como ir embora. E pronto, vou vestir e já volto, ok? I'm back! E o tempo continua igual. Tenho medo que chova. Está tudo igual. E vamos lá ver como é que está o meu vídeo agora. Vamos, vamos, vamos. O cabelo está super fofo. Vamos, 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 vamos. Ai, adoro ver o verde no meu quarto, é tão lindo. Mesmo lindo. As luzinhas hoje estão apagadas, porque às 5 horas eu vou-me embora. Tenho que arrumar isto para a minha mochila. Às 5:30, são 3:30. O vídeo tenho que preparado para as... Tenho que estar preparado para... Pronto. A birra do PC. Ah, já está em 57%, ainda bem. Nossa! Este é o do dia 6. E já está a acabar, já editei. Aqui os clipes. E pronto. Só vou-vos apresentar o meu Instagram de desenhos. Vocês podem ver aqui o meu Inktober completo. Completo, completo, completo.
mais alguns desenhos. E agora estou a desenhar em digital. Estão a ver? Sim, estes. Sword Art Online. Alguém? Vou carregar agora o vídeo para o YouTube. Finalmente acabou. Vou experimentar aqui algumas coisas na câmara. Ih, 483. É sempre andar. Sim, obrigada. Já vou ver o teu vídeo, amigo. Por o vídeo no YouTube. YouTube, YouTube. Fixe, agora para encontrar o vídeo que eu gravei com o nome mais estranho e estúpido do planeta. Estou no dia do vlog mais errado. Como é que vou encontrar o vídeo? Ok. É isto. GSF. What? What? Ok. Estou a fazer uma timelapse de moi. Hello, aquele ecrã. Estava a experimentar aqui umas coisas da câmara e e fiquei a aprender mais algumas coisas. Entretanto, pus este filtro azulinho porque gosto. E estou ali. Hello. Tem pouca bateria aquela câmara já. Já está. Já está mesmo a acabar. Agora vou ter que preencher aqui as coisas todas porque ainda não fiz nada. Não pensei que isto fosse tão rápido. E são 4 e 7. 4 e 7. Dá para ver ali. 4 e 7. E pronto. Agora vou escrever as coisinhas todas e até já. Feitinho. Está aqui Vlogmas dia 6, Fairy Light, céu colorido e momentos cozy. Não sei se cozy é com Z, mas já vi muita gente a escrever com S, por isso escrevi com S, né? Espero que esteja bem. Se não tiver, digam nos comentários que eu mudo. Pronto, está aqui o thumbnail que fiz agora, que ia me esquecendo de fazer thumbnail. E já podem ir lá ver. Foi muito rápido a passar, por acaso. São 4h30 e já está tudo prontinho. Mais um. What? Ainda não aparece aqui, não sei para onde que são. Ela vai aparecer mais tarde. Mas quando eu publicar este vlog que vocês estão a ver agora, aqui e não ali, aquilo já vai estar lá. Por isso, podem ver logo aqui na página principal, que está lá. Vlogmas dia 6.